partir Felipe Coutinho. Ele, o Lamp, partiu, pé direito, parou, bateu. Olha o gol! Olha o gol! Olha o gol! Gol! O Brasil chegando pela direita, a chance do segundo gol, cruzamento, olha o gol! Olha o gol! Olha o gol! Olha o gol! Gol! No meio, bateu! Olha o gol! Olha o gol! Olha o gol! Gol! Cruzamento. Lá vem a seleção colombiana, o chute! Gol! Ultrapassagem de Cílio. Tem cruzamento! Gol! Cardoso, autorizado, olhar atento, partiu pra bola, bate! Até o chute, engatilhou, bateu pro golaço! Gol! No meio, bom passe, Abdullah, golaço! Gol! Aí a tabela, crana, pif, enfiou na cara do gol, batido, pegou, vai entrar! Ele trouxe pro pé direito, levantou, Messino, tentou arrumar do toque contra! Mina! Gol! Bola alta, aberta, segunda trave, o desvio! Gol! Vargas faz abertura para a chegada do Isla, rolou na entrada da área, Vargas! Espaço conseguiu cruzar, olha na chegada do Sanches! Gol! O gol Vargas, a bola é boa, vem o goleiro, por cobertura vai entrando, golaço! Gol! Agora a cobrança correu, bateu! Gol! É pra ele, lá vai o guerreiro, lá vai o artilheiro, passou pelo goleiro, grande jogada, guerreiro bateu! Para levar a bola para o pé direito, jogou para a área. Gol! Aqui na frente, com o Flores. O goleiro saiu, ele parou, levou para o pé canhoto, vai bater, tocou para o gol! Gol! Falcão, toca lá para o outro lado. Andrés Rodrigues, o lançamento na área, o toque do Zapata! Fundo, cruzou, olha a chance do gol! O cruzamento, o Kazak saltou, olha a sobra! Gol! Mais uma vez ali pela esquerda, o cruzamento, bola na entrada da pequena área! Gol!
cabeça, a bola bateu, rebateu, a batida! Gol! A cobrança, perna direita na bola, batida! Segunda trave, olha a sobra, tentou de primeira. Gol! Por cima, cruzamento fechado, toque, gol! Olha a chance, olha o gol, olha o gol, olha o gol, olha o gol! Gol! Aqui veio fazer uma visita aqui na... Oh! A chance, bateu, pé esquerdo, olha o gol, olha o gol, olha o gol, gol! De final do Mundial, é aberto, olha o gol, olha o gol, olha o gol! De novo, a tabela, para Daniel, olha a chance, olha o gol, olha o gol, olha o gol, gol! Arena do Grêmio, o William bateu pro gol, olha o gol, olha o gol, olha o gol, gol! Chegando com o Juan Pianchor, vem o cruzamento pra área, Rondon tá por lá, toque de cabeça! Gol! Avançou, tentou entrar na área, bateu de pé direito! Bolívia rondando a área, chegando bem agora, batida de canto! Gol! E o lado esquerdo lá pra jogar, tá lá o Soteldo. Martínez na área, é pra ele, Martínez! Gol! Gol! Primeiro marcador, vai invadir a área aqui pelo lado direito, a batida! Tentativa de Gustavo Coelho na linha de fundo, bateu! Gol! Jonathan Rodrigues limpa, levantou o Cavani! Gol! Tem lançamento, o Casac ficou cara a cara, sai do gol Domingues! Olha a sobra, lá vem Japão, Nakajima bateu! Gol! Olha só para o goleiro, defendeu o goleiro do gol! Gol! Pé direito, partiu, bateu! Pé direito, bateu, é gol! Vai, parte Bruno Valdez, partiu, bateu! Contra Gatito, balançou, parou, partiu, bateu, é gol! Partiu Firmino, pé direito, bateu! Pra fora! Partiu, bateu! Pra fora! Pra fora! Pra fora! Autorizou o árbitro! Partiu! Bateu! É gol! É gol! É gol! O Rosário vai subindo com a quebra, passou na Agüero! Desvio de Lautaro Martínez! Com a canhota, bate! Gol! Vidal abole o goleiro Ospina. Vidal bate! Pro gol! Cardona com o pé.
pé direito, bate! Pro fundo do gol! Vem Vargas, passos lentos, olha o goleiro, bate! De novo ela beija o travessão e morre. Quadrado olha pra bola, não dá pista, vem com o pé direito, Quadrado! Olha como ele fica de frente, agora sim. Autorizado, Pulgar, pé direito, bateu! No centro do gol! Tem experiência, bate! Pro fundo do gol, na costura da rede! Concentrado, bate, pé direito, bate! Pro fundo do gol! Atenção na Arena Corinthians, Decílio parte pra bola, bate pra fora! Pé direito, bateu! Gol! Batida, pegou o goleiro! Defendeu! Pé direito na bola, a batida e o gol do Peru! Partiu pra bola, perna direita e o gol do Uruguai! Também numa pancada no Vila, até acerta o canto, repara, a bola passa. Partiu pra bola, perna direita, batida e o gol do Uruguai. Minuto pra cobrança. Perna esquerda na bola, vem a batida e o gol do Peru. Perna direita na bola, batida e o gol do Uruguai. E o gol do Peru! Gol do Peru! Destro, perna direita na bola, batida e o gol do Uruguai! Começando Flores, o camisa 20 do Peru, perna esquerda na bola, batida! Gol! Abriu bonito, mete pro gol, tentou o cruzamento, olha o gol! Olha o gol! Olha o gol! Vambora, Gabriel, sou mais você. Vambora, Gabriel, vambora. Olha o gol. Olha o gol. Olha o gol. Olha o gol. Gol. A bola espirrada pela defesa. Ficou sentindo ali o Vidal. Vem cruzamento do Cuevo. Desvio, olha a sobra de bola. Flores. Bandeira, saiu o goleiro, olha a chegada do Carrilho, cruzamento para a entrada da grande área, dominou o Yotun, a batida! Gol! Tapia preferiu o passe para o Guerreiro, vem o goleiro, foi driblado, gol aberto, a batida! Dá para Agüero, a condição é legal, saiu o goleiro, Agüero! Gol da Argentina! Bola pro Dybala em velocidade, saiu o goleiro, Dybala bateu! Gol da Argentina! Pé direito autorizado, Vidal bate! Da fita, tá com moral. Olha o cruzamento, olha a chance, olha o gol! Olha o gol! Olha o gol! Olha o gol! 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 Pé direito, partiu, bateu! Gol! Do Peru! Quem sabe olha agora! Quem sabe olha agora! Quem sabe olha agora! Olha o gol! Olha o gol! Olha o gol!